Vamos para o meio campo do PSTC com três volantes. Eric, Denilson, o Pimba joga um pouco mais aberto, o Santiago também faz parte deste meio campo. Na temporada, olha, o São Paulo facilita as coisas. Bola enfiada, olha só o Henrique. Dividida cai com o artilheiro do PSTC. Lucão, o Eva vem para a marcação, aparece para o jogo, já domina, dá o tapa. Como organiza a dose dupla de Copa do Brasil no Fox Sports. Muito mais preservando a equipe. O Pimba, que pretensamente poderia jogar aberto pelo lado do campo, já se posiciona por dentro. Então o time tem o Carlos Henrique e o Lucão. E não mais. A persistir o empate, penalidades. Qualquer empate, qualquer placar. Quem vencer leva. Guilherme. Aparece no meio campo para jogar o Pimba. Aí o Pimba. Cícero fez de cabeça, daqui a pouquinho eu quero ouvir o Simo. Toda a família composta por São Paulinos. Bola cruzada pelo Pimba, saiu Sidão de soco na cara da bola para afastar o perigo. Efetivamente não tão congestionado como estava congestionando o Julinho. Pimba, Thiago Mendes, Prato. Thiago Mendes deixa a bola passar para ninguém. Cueva vem para matar a jogada e fazer a falta. Acaba paralisando o contra-ataque do PSTC. Os homens de lado de campo, né? O Luiz Araújo é um jogador que correu demais no primeiro tempo. É o cara que puxa o contra-ataque. Ele de um lado, o Cueva do outro. Agora no segundo tempo... Faz o giro, centroavante. Espeta, Breno tira mais ou menos. Voltou para o Carlos Henrique, que tocou para fora. O Denner pedia do outro lado na segunda trave. Segue sofrendo a defesa do São Paulo quando tem a bola, o PSTC lá na frente. O Carlos Henrique tentou colocar. Carlos Henrique dominou para receber de volta. A batida vem pro gol por cima. Tiro de meta e a torcida do São Paulo sofre. Ligada no Fox Sports em todo o Brasil e em Londrina não é diferente. Ela não passou tão distante assim. Uma bola trabalhada de pé em pé. E o Wellington Ney já sabe quem é Pascoal. Vamos então analisar o jogo do Luiz Araújo e o que o Wellington Ney pode acrescentar ao time, Pascoal. Vale vaga. O tempo vai passando, o São Paulo vai se aproximando da classificação. O resultado ainda é apertadinho, o resultado ainda do primeiro tempo. O torcedor do São Paulo espera por mais um gol para respirar aliviado. PSTC está de franco atirador, jogando a partida mais em 5:30 da tarde. Sevilha Atlético Bilbao, exclusivo no kit, outra prata da casa. Libertar para complementar, atenção, lá vem Matheus Santos, dominou, botou na frente, largou para Pimba, na cara do gol, vai fazer, bateu, é gol! Gol! É do PSTC Procopense! PSTC Procopense! Lindo! Para levantar o torcedor! Se Deus e Jesus Cristo desce aqui e faz um espetáculo do futebol.
Na direita o Renato Sá, no comando o Pimba. Vai na esquerda, é pro Pimba, hein? E é boa bola. Ele vai entrar na área. Se limpar, é gol. Se driblar, é gol. Driblou, faz. Rede. Gol! Lançamento do Lucão pela esquerda, aos 16 gravados, 16 segundo tempo, que lançamento do Lucão, Pimba entrou pela esquerda. Fundo, mas soube sobre a bola, marcado na primeira, ele tenta a finta, rolou na meia pra Pimba, vai bater, gol! Gol! Laço! Gol! 22 segundo tempo, Pimba, é Pimba! Criança só faz gol bonito, gol bendito, gol aflito, gol de placa!